Já dizia a minha mãe, e quantos aqui, o pai ou a mãe de vocês falaram a mesma coisa? Quando a mãe explicava mil vezes a mesma coisa e o filho não entendia, ou fazia de conta que não entendia. A mãe parava, pegava o filho sério para ele e falava assim: vem cá, eu estou falando grego com você, que você não entendeu ainda? Tem pessoas que é a mesma coisa, faz birra igual criança e tenta fazer de conta que não entendeu certas coisas. Pois bem, esse não é o assunto do vídeo de agora. O assunto vai ficar mais para frente, mas preste muita atenção no que eu vou lhe falar agora. Eu não ligo para que, se a pessoa quiser pegar os meus vídeos aqui do canal e repostá-lo em qualquer canal, tem muitos canais. Ontem eu estava olhando, eu nem sabia. Como eu deixo livre, eu nem sabia. Ontem eu fui pedir direitos autorais de um canal aí, que colocou um vídeo meu, e o canal do Carneirinho, o Carneirinho parece uma criança. Aí eu fui lá ver, e tinha muitos vídeos lá, muitos canais usam os meus vídeos, e tá tudo certo. Só que quando a pessoa usa para tentar ganhar audiência em cima de alguém, então eu não aceito isso. Não aceito, porque eu sou assim, ele quer que eu venha igual um padre aqui, igual um pastor, igual os líderes dele, e venha ser hipócrita igual ele. Mas não vou. Carneirinho, não leva para esse lado não, tá? Não leva para esse lado não. E outra coisa, Carneirinho, eu sou hétero, tá? Sou casado. Eu não sou da tua turma não, tá? Não sou da tua turma. Não adianta você querer chamar atenção igual criança. Não adianta você querer chamar atenção aí da tua audiência usando meu nome. Mas você mesmo que disse que eu sou um fracassado. Então por que você usa tanto meu nome? Repito, não sou da tua turma, tá bom? Não sou da tua turma, sou hétero. Então não venha querer chamar minha atenção, porque você não vai chamar minha atenção. Tá? Só para avisar que eu pedi direitos autorais do meu vídeo porque você é um hipócrita, igual as pessoas que têm empresa religiosa que nós denunciamos aqui e vamos continuar denunciando. Queira você, queira ou não. Não adianta você querer que eu venha aqui dizer, não, olha, eu não fui pastor. Não, rapaz, você está parecendo uma criança birrenta, que não entende. Eu expliquei mil vezes aqui a questão de pastor e você faz questão de dizer, não, porque ele não era pastor, ele era um auxiliar. Eu fui obreiro, ele era um auxiliar. Aí porque eu falei que você não é jornalista, você vai dizer que eu não sou pastor. Para, você é uma criança birrenta, para de ser essa criança birrenta. Repito, eu não sou da tua turma, eu sou hétero. Então aí não você querer chamar minha atenção não, tá bom? Não querer chamar minha atenção fazendo vídeos a meu respeito aí. Nós iremos continuar denunciando essa hipocrisia, inclusive a tua, mas você não vale nem a pena botar o teu nome aqui, não vale nem a pena, né? Um pseudo jornalista, não mostra nada. Então, pessoal, mais uma vez, me desculpe, esse não é o assunto do vídeo. Agora sim, nós vamos entrar aquilo que interessa. Vamos ler o relato de alguém que sofreu nesse sistema, que o sistema fez ele de gato e sapato. Mas, segundo Carneirinhos da Vida, aqui é um canal de fofoca. É um canal de fofoca onde ele está sempre acompanhando, sabe do que eu falo? Sabe do que eu falo? E daí ele vai fazer vídeos sobre o derrotado aqui, que não cresce em lugar nenhum. Tá bom. Então tá bom. Se você quiser mandar o seu relato, rederock2021@gmail.com. Carneirinho, presta atenção nesse vídeo aí. Vamos lá. Então, ao vídeo. Vamos lá. É um obreiro, tá, gente, que mandou esse relato. Você é obreiro, você é pastor, você é ex-pastor, você é ex-membro. Enfim, você pode mandar o seu relato. Muitos. O que eu mais gosto, gente, o que eu mais amo de ouvir a pessoa falar assim: Marcelo, hoje eu vivo para minha família, vivo para mim, faço aquilo que eu quero.
hoje eu não dou mais dinheiro para esse sistema, né? Mas tem carneirinho que gosta. Enfim, a pessoa larga a mão de ser o dito burro, burro de carga, seu otário, não é verdade? E nós continuaríamos aqui. Esse é o nosso trabalho, fazer as pessoas enxergarem o que é o sistema, quem são os donos desse sistema, que muitos protegem, né? Vamos lá. Boa tarde, Marcelo Roque. Que Deus te abençoe grandemente a sua vida. Sou obreiro desta instituição há mais de 15 anos. Olha só, mais de 15 anos. Será que o Carneirinho foi um ano obreiro? Será que o Carneirinho foi mesmo obreiro? Esse aqui foi 15 anos, né? Já estou metendo o pé. Quando a pessoa conhece o Evangelho, pessoal, ela não vai na internet querer passar panos quentes para instituição A, instituição B, porque sabe que são todas farinhas do mesmo saco. Sabe que só pensam em dinheiro. Ah, porque o bispo fulano de tal igreja, ele fala assim, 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 ele quer, ele realmente quer o Evangelho. Mentira, mentira. O Evangelho de Cristo, ele é simples. E por isso que os carneirinhos da vida têm, né, ódio da gente. Que falamos que o Evangelho é simples, não tem nada a ver com instituição religiosa. Não tem nada a ver com instituição religiosa. Era assim, foi assim o que Cristo veio pregar para a humanidade. Só que os carneirinhos não entendem e querem defendê-los, né? Ah, tem coisa ruim, mas tem coisa boa também. Ah, na igreja faz isso, mas faz aquilo de bom também. Não se pode jorrar água boa e ruim do mesmo lugar. Ah, Marcelo, mas são homens. A igreja é comandada por homens. Lógico. É lógico. Mas essa história de instituição religiosa foi inventada pelo homem também. Cristo derrubou, o homem levantou. Cristo rasgou o véu, o homem foi lá e costurou. É o que fazem até hoje. Tá bom. Então, ele está há mais de 15 anos. Aos 3 anos, já não faço mais fogueira santa, propósitos, dízimos. Né? E aí vai ter pessoas, os carneirinhos da vida, que vão dizer assim, ó, pô, o cara está lá na igreja, está mandando coisa. São fofoqueiros também. Quem esteve dentro do sistema sabe. Não é fácil sair. Não é fácil sair, gente. Né? Então ele está há mais de 3 anos que não faz mais nada, dízimos, ofertas, né? Como da maneira que eles ensinam. Graças a Deus abriu os meus olhos. Continue com as denúncias, pois está abrindo os olhos de muitos. E ainda falam que quem der ouvidos aos que saíram estão perturbados. Olha só, não querem que a gente veja os vídeos. Mandam a gente vigiar. KKKKK. Né? São os carneirinhos da vida. Temos que parar para pensar. Esse é o trabalho, gente. Nós colocar para você aquela pulguinha atrás da orelha para você pensar, para você usar aquilo que Cristo te deu, a massa encefálica. Tem carneirinho que não usa massa encefálica. Não sei nem se tem massa encefálica. Ou quando estava no sistema, né? Se lançou tanto que o sistema arrancou o cérebro do crânio. Mas vamos lá. Temos que pensar. Há anos fazendo fogueira santa, propósitos, dízimos, e nada acontece. E eles mandam a gente cobrar de Deus, como se o culpado fosse Deus. As pessoas têm que deixar de ser enganadas. Você faz o que eles mandam, e não acontece nada. E ainda vai fazer de novo? Como se comprasse a bênção. E que se fazermos o que eles mandam, vamos ser ricos. Temos que ser inteligentes. Sempre faz e não acontece nada. Então, há algo de errado. Ultimamente, a igreja não prega mais a Bíblia. É só estudo. As pessoas dessa instituição não leem a Bíblia, pois é só pregado o trecho da Bíblia para pegar ou para passar
envelopes. Quando lemos a Bíblia, entendemos que o que fazem não agrada a Deus. Ainda não saí, pois não é fácil. O que eu disse? Quando estamos há anos, não é fácil quebrar esse vínculo, mas vou sair. E muitos ainda não saíram por isso. Quando você começa a ler a Bíblia, entender a vontade de Deus, você começa a discordar do que eles ensinam. E quando você não faz mais fogueira santa, propósitos, dízimos, você é mal visto. Você é perturbado, endemoniado. E agora nessa política, foi a gota d'água. Não saiu, ou não saio para fazer o trabalho de política. Não entreguei relatório que eles mandaram preencher com os nomes das pessoas e telefones. E ainda eles se ameaçam. Que falam que vai ligar para as pessoas, falam que vão ligar para as pessoas. E se elas não confirmarem que vão votar nos políticos, o obreiro está perdido. Ficam explorando jovens, evangelistas e membros e obreiros. E quando você discorda, você não serve mais para a igreja. Não estão nem aí para você. Para eles não importa as almas. O que importa é poder e dinheiro. Lembro que quando eu fazia um núcleo com o pastor em uma comunidade em uns 20 km de distância, e depois que o valor do que arrecadava era baixo, ou menor do que eles queriam, deixaram de fazer o núcleo. Quase 20 pessoas estavam frequentando. Deixaram as pessoas para lá. Acabou o núcleo. Se as almas são importantes para eles, por que não continuaram? As pessoas que bancam tudo na igreja, trabalho social, campeonato da FJU, material esportivo, material de limpeza da igreja, água da igreja, manutenção da igreja, jornal da igreja, objetos para a igreja como bebedouro, ar-condicionado, mesa, computador, projetor, e agora os pastores estão inventando gincana entre os grupos. As tarefas é só para comprar as coisas para a igreja. Papel, ofício, tesoura, cola, vassoura, rodo, desinfetante, sabão, gincana para comprar mesa para a igreja. Objetos, e agora temos que pagar os ônibus. Tem que ter dinheiro para bancar a igreja. Os pastores eram para ter vergonha e deixar de escravizar as pessoas, enganar, sabem que é errado, mas não querem perder a mamata. Não tem coragem de começar do zero, sair fora, trabalhar, pois já estão na zona de conforto, com o carro da igreja para andar. Ajuda de custo, casa paga pela igreja, acham melhor enganar o povo, pregando e ensinando errado. Dízimo dobrado, dízimo de quanto a pessoa quer ganhar. É bom dízimo, é tanto dízimo que você vai trazer. Ou é bom dízimo, entendi aqui. E é envelope todo dia. Até parou, mas pois metade das pessoas saíram. Por isso o pastor parou de pregar envelope todos os dias. É isso aí. Mas é difícil sair, esse obreiro, a mensagem para ele. É difícil sair. Para você é difícil que já está no sistema, é difícil sair desse vínculo. Imagina para o pastor, né? Imagina para o pastor. É complicado. Eu fiquei mais de 20 anos dentro desse sistema, 5 anos como pastor, é complicado. É difícil, difícil mesmo. Tá bom, pessoal? Eu quero que você compartilhe esse vídeo, envie para o máximo de pessoas que você conhece, tá? Envie para o máximo de pessoas que você conhece. E essa é a sua parte, nos ajudar dando seu like, nos ajudar se inscrevendo, nos ajudar mandando para quem você quiser. E mais uma vez, desculpa aí pelo começo do vídeo, e não seja um carneirinho da vida, não seja hipócrita, tá? Não seja hipócrita, e seja aquilo que você é. Não tente enganar ninguém sendo
um personagem em seu canal. Como tem muitos carneirinhos, são personagens. Aí jorra uma coisa hoje, jorra outra coisa amanhã. Até o próximo vídeo.